Olá, meus amigos, amigas do Brasil, de todo o planeta Terra. Estamos de volta aqui com este programa especial explicando sobre a expedição em busca do segundo sol. Nos próximos programas, eu prometo falar um pouco mais detalhadamente de cada localidade que eu visitei, que foram seis estados, né? Mas no programa de agora, nesse bloco final, eu quero propor, ou melhor, explicar quais serão os próximos passos da expedição e, de repente, você tem interesse em participar de alguma forma. O que me veio intuitivamente que eu vou prosseguir a partir de novembro, meu retorno do Egito, que eu devo ir agora, vou em novembro ao Egito, na volta, no solstício de verão de 2011, eu parto novamente e só paro agora no solstício de verão de 2012, tá? Eu vou percorrer os estados que já percorri, mas eu vou fazer todos os 26 estados novamente, um por um. E nesses lugares vai acontecer o seguinte: eu vou escolher, ou melhor, né, vou receber mais duas pessoas sempre comigo, de forma que nós teremos sempre em três pessoas, eu e mais duas pessoas, se você quiser. Vamos lá. Em cada localidade, em cada estado, nós vamos ancorar três cristais. Um cristal num ponto natural, qual seja, na beira de um rio, na beira de um lago, diante de uma árvore. Um cristal dentro de um espaço cultural, seja uma escola, um museu, um teatro. E um terceiro num centro espiritualista, de um grupo espiritualista idôneo que eu vá conhecer. Nesse lugar, eu vou conhecer mais três pessoas. Aliás, isso acontece, tá? Quando eu vou numa localidade, eu ponho na internet: solstício de inverno, Porto Alegre. Aparece um espaço, eu escolho o espaço, vou no ritual, no, na reunião, falo da expedição, mostro a bandeira e encontro alguém que vá, que se identifica e me convida para hospedagem, para alguma coisa. Então, isso vai acontecer naturalmente em outros lugares. Bom, então, nesses lugares, eu vou encontrar mais três pessoas. Elas me trarão, com certeza trarão, um trabalho que exista nesse lugar, nessa localidade, de uma comunidade sustentável. O que seria isso? Vocês não sabem, existem muitas comunidades autossustentáveis no Brasil. Trabalham o alimento orgânico, o banheiro seco, o lixo que não é feito de forma alguma, que é tudo transformado ali mesmo, toda uma cultura ecumênica, mas sem dogmas, sem paradigmas religiosos ou políticos. Existem muitas dessas, muitas ligadas ao chamado Sincronário da Paz, ligado ao calendário 1320, calendário da paz. Nessas localidades, então, eu levarei a bandeira do Segundo Sol, a bandeira da paz, e esse grupo, então, vai me trazer esse trabalho. O trabalho dessa comunidade vai para o site da expedição em busca do Segundo Sol, dos nossos colaboradores e patrocinadores, e será então ancorada uma energia ali. Em seguida, nós vamos pegar uma prenda qualquer desse lugar, vamos para outro lugar, e nesse lugar, mais uma vez, pessoas nos esperando, fazendo a ponte. Vamos ter um dia de meditação combinada, e aí nós vamos ligando esse Brasil. Esta é a minha contribuição. Nós vamos percorrer o Brasil inteiro, os 26 estados, as capitais e mais localidades naquele estado em que haja realmente esse trabalho. Nós vamos fechar essa trilha até 2012, por todo o Brasil. Se você tem interesse em participar e vai me acompanhar pelo site, pela programação da TV, que eu vou estar mandando o material, é só falar: olha, você está aí em Teresina, está aí no, nas sete cidades do Piauí, eu tenho um lugar aqui para mostrar. Vamos lá. Mostrar lugares, pessoas fazendo coisas, como eu já conheci, vou falar a respeito nos próximos programas. Pessoas que estão pelo Brasil afora trabalhando. Não quero saber do que está acontecendo, não quero brigar contra nada, contra nenhum partido, contra nenhuma coisa estruturada. Eu quero contribuir naquilo que está o espaço vazio. São as crianças de todo o Brasil, jovens, pessoas maduras, fazendo trabalho amoroso, pela arte, sem qualquer dogma, sem qualquer aprisionamento. Sendo aquilo que são, sendo, portanto, o segundo sol. Essa é a intenção. Nós nascemos e muitos paradigmas são colocados na nossa cabeça. Deus Todo-Poderoso que está no céu, o tempo é dinheiro, tem que trabalhar, o sacrifício. Para. Vamos buscar a saúde em nós mesmos. Deus, de uma forma muito amorosa e prazerosa dentro de você mesmo. E o trabalho feito com prazer, despertando o teu talento. Vamos incitar as pessoas nesses lugares a descobrir o talento, a sua arte, e fazer com que esse talento seja uma coisa positiva e sirva à tua comunidade, não ao sistema. É esse lugar. Quero que vocês me acompanhem aqui no mapa do Brasil. Olha só que nós vamos trabalhar. Então, a partir do solstício de 2011, do equinócio, nós vamos ver. Eu vou sair de São Paulo,
Aliás, vão ancorar em Brasília, o ponto zero da expedição. Volto para São Paulo. Em seguida, em dezembro, eu vou ao Mato Grosso do Sul, percorro o interior do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, subo pelo litoral, passando pelas capitais, Porto Alegre, Florianópolis, Curitiba, passo pelo litoral de São Paulo, vou ao Rio de Janeiro, Espírito Santo, isso já deve ser fevereiro, Minas Gerais, sul, Belo Horizonte, norte de Minas, sul da Bahia, interior da Bahia, aí entro pelo litoral do Nordeste, Bahia, Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, vou até Fernando de Noronha, isso já deve ser maio ou junho. Piauí, vou até as sete cidades, Maranhão, Pará, vou até o Amapá, Oiapoque, último lugar do litoral do Brasil. Aliás, as crianças lá do Chuí fizemos juntos um trabalho de pegarmos energeticamente as ondas do mar do Chuí e levarmos com amor, liberdade, justiça para que as pessoas, as crianças lá do Oiapoque peguem essa energia. Isso é magia. Aí nós vamos descer para o Pará, vou entrar pelo Amazonas, até Roraima, tem um amigão me esperando ali em Roraima. Subo até o extremo que eu puder lá no Monte Roraima, se eu puder chegar, vou chegar até lá. Desço pelo Amazonas, vou até o Acre, até Cruzeiro do Sul, no extremo oeste, passo de novo por Rio Branco, Rondônia, entro no Mato Grosso, Tocantins, Goiás. Aí eu já estou perto de dezembro e vou ser chamado, não sei onde vai ser, o lugar para o solstício de verão de 2012, onde o tempo vai se acabar. Após os 26 estados, vezes três ancoragens, dá 78, que é o número místico do mistério, onde o tempo se acaba, eu terei contribuído já com a minha forma. E a trilha está construída, iluminada. Aqueles que quiserem podem percorrer também, colocando a sua energia e buscando as informações que nós vamos gerar neste percurso. É uma expedição ousada. Maluca, alguém deve estar dizendo? Com toda certeza. Poética. Explicitamente poética. Porque a ciência já deu a sua contribuição da forma que tinha. A arte pode salvar o planeta e você pode salvar-se e salvar a todos e salvar o planeta. O planeta não vai acabar nunca, porque a vida é eterna e mortal. Não vai acontecer nenhuma hecatombe destrutiva, nunca, jamais, se você guarda o coração puro de uma criança que almeja a vida, a luz, o amor. Você entendeu que tudo são reflexos? Não há nada o que criticar no outro, a não ser aquilo que você projeta de si mesmo. Que você consiga transformar tempo é dinheiro em tempo é arte. Então o mundo não vai acabar. Algo vai acabar, sim, o tempo. O tempo mesquinho, da limitação, do medo da morte, da tridimensão que você acha que é a eternidade. Esta é a expedição em busca do segundo sol. Arro, está feito. Cantor do encantamento, na harmonia modula o silêncio, constrói a rima que marca o compasso pra vida passar. Em sons percorre o tempo, derruba cercas que cercam os dias, repousa as armas de todo guerreiro sedento de amar. Repõe a luz das palavras, corta o fel que há, unindo a razão e a emoção no cantar, dando voz ao amor pelos sons, pelos tons. Guerreiro com passos marcados na poesia, preenche o silêncio, repõe toda a rima que leve meus dias pra vida encantar. Em sons, constrói palavras que matam a sede de toda emoção, derrubando as celas que ardem no peito sem tempo de amar. Repõe a luz das palavras, corta o fel que há, unindo a razão e a emoção no cantar, dando voz ao amor pelos sons. Repõe a luz das palavras, corta o fel que há, unindo a razão e a emoção no cantar, dando voz ao amor pelos sons, pelos tons. Trovador de um tempo refeito, no compasso derruba o silêncio,
constrói a rima que aponta um motivo pra vida pulsar. Em sons, caminha em frente, derruba as regras que prendem conceitos, resgata a força de todo o poema, seu modo de amar. Repõe a luz das palavras, corta o fel que há, unindo a razão e a emoção no cantar, dando voz ao amor pelos sons. Repõe a luz das palavras, corta o fel que há, unindo a razão e a emoção no cantar, dando voz ao amor pelos sons, pelos tons, pelos sons, pelos dias, pelos tons, pela vida, pelos tons, pela trova, pelo engenho, pela liberdade, pelo amor, pela paz. Arro. Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas,